pausa, não é? Já caídos pela droga, como também é através do poder de Deus, a igreja está preparada para ajudar os jovens que infelizmente se jogaram no mundo dos entorpecentes, né? O poder de Deus tem capacitado jovens para ministrar para jovens, senhores para ministrar para senhores, senhoras, e eu tenho certeza absoluta que enquanto Jesus não voltar, esse poder que Deus tem derramado sobre a igreja só vai fazer aumentar e um número maior de pessoas serão abençoadas pelo papel que a igreja exerce na terra. Só filmando vocês carregando aqui, pode? Olha aí, no hotel, a equipe da banda. O Álvaro. E aí, abençoado? Conta do Álvaro aí. Glória! Bênção de Deus, meu amor. Olha aí, ó. A banda do cantor Lázaro, irmão Álvaro. Aí. Olha aí, vamos no canal do Papa Álvaro aí. Aí. É o. Você toca o que mesmo? Guitarra. A guitarra aí, ó. Valeu, parceiro. Aí, valeu, valeu, valeu. Vai empurrar. Não, deixa lá, vai lá. Deixa. A Antônia Lúcia me expulsou aqui, ó. Deixa lá, por favor. Antônia Lúcia me expulsou. O segurança disse que ia me empurrar lá embaixo. Ele falou que ia me empurrar lá embaixo, pode. É, Antônia Lúcia? Ele disse que ia me empurrar lá embaixo. Pode empurrar? Não. Não acredito, pode. Isso é bobagem. É bobagem, né? Tá cheio de gente. Com minha federal, mas eu fui expulso do evento aqui. Não, negativo. Paparazzo foi expulso. Não, deixa de brincadeira. Tá o vídeo ali, tá o vídeo. Tá o vídeo, mas qual o problema? Eu sou de Deus e você não, sabe. Não, mas tá o vídeo lá. Ele expulsou daqui.